cerca de 6 meses, essa loja especializada na venda de frutas e produtos naturais decidiu apostar de vez no formato online para ficar mais próxima dos consumidores e melhorar as vendas que caíram durante a pandemia. Muitas pessoas deixaram de vir na loja e a gente foi percebendo que a venda diminuiu, né? Então veio a ideia de criar a nossa loja online. A venda pela internet cresceu e muito nessa pandemia. Mesmo assim, ainda há clientes que preferem comprar pessoalmente, tocando no produto para decidir se leva ou não ele para casa. Tudo isso sem perder os cuidados contra o novo coronavírus. Sei que hoje, né, com essa pandemia, nós precisamos comprar mais online, né? Mas o bom mesmo é você vir, sentir o produto, ver a qualidade das frutas, das verduras. E assim eu gosto, né, de estar comprando mesmo e mão, pegando. O crescimento nas vendas online atinge diversos setores. Segundo um estudo do movimento Compre e Confie, em parceria com o Comitê de Métricas da Câmara Brasileira de Economia Digital, só no mês de março deste ano, o comércio virtual cresceu 35,81% em comparação com o mês de fevereiro. Para esse especialista, a onda do virtual veio para ficar. Porém, com o passar do tempo, isso vem se consolidando. E não é mais uma realidade que a gente vai voltar a ser o que era antes, mas está presente dentro da nossa sociedade, está presente dentro do nosso comportamento enquanto consumidor. Muito dificilmente nós vamos voltar, sei lá, o que era em 2019. A questão do comércio online, ela já é uma realidade e cada vez mais vai ser aprimorada devido a essas tecnologias e devido também à facilidade que o consumidor comprou nesse tipo de comércio.